Olá pessoal, tudo bem? Bom, hoje nós estamos dando continuidade a um dos nossos programas falando sobre mitos e verdades e hoje nós vamos dar ênfase em uma verdade. Na verdade, o que a gente sente nas academias de ginástica, quando se realiza exercícios de musculação e exercícios aeróbicos, sempre as pessoas têm algumas dúvidas em relação ao quanto um influencia no outro. Então hoje nós vamos falar sobre eles, para saber se realmente um deles influencia sobre o trabalho do outro. E na verdade, João, isto é uma verdade, né? É uma verdade. Já falamos de tantos mitos, né, Ana? Hoje falamos uma verdade. O exercício aeróbico, sendo treinado de forma intensa, ele acaba atrapalhando, né, o desenvolvimento da hipertrofia muscular, que é a dúvida que o pessoal tem se isso é uma verdade ou não. Vice-versa também é verdadeiro. Um trabalho de hipertrofia muscular pesado, forte, acaba atrapalhando o desenvolvimento da resistência aeróbica. Se nós analisarmos do ponto de vista fisiológico, a gente pode analisar da seguinte forma: a resistência aeróbica melhora a capacidade pulmonar em absorver o oxigênio, que é a resistência aeróbica. Melhora a capilarização, os microvasos sanguíneos que estão no pulmão, também é uma melhora. O nosso sangue tem uma melhora em termos de células vermelhas do sangue, que são as células que transportam oxigênio. Tem uma produção melhor. Então, o coração, ele trabalha com uma maior força de propulsão desse sangue. Isso tudo é alcançado através de um treinamento intenso aeróbico. E isso, Ana, em nada tem a ajudar a hipertrofia muscular. E também, João, é interessante dizer que o trabalho aeróbico, na verdade, é o que mais oxida gorduras. Exato. E é o que as pessoas, na verdade, procuram. É o condicionamento aeróbico, que você acabou de falar, juntamente com o gasto calórico maior, um dispêndio maior de energia. Exatamente. Mas também tem o trabalho neuromuscular, né, que é a musculação. Exatamente. Então, o treinamento de musculação para hipertrofia, para aumento de volume muscular, ele acaba tendo algumas repercussões fisiológicas também. Por exemplo, a fibra muscular aumenta de tamanho, o teor de proteína dentro dessa fibra muscular, ela aumenta, a capacidade do cérebro em contrair o músculo e trabalhar mais forte com esse músculo também aumenta. E de novo, Ana, isso em nada vai ajudar o condicionamento aeróbico. Então são dois treinos totalmente diferente do ponto de vista fisiológico. E que na verdade, assim, as duas pessoas que praticam um ou outro, eles têm um dispêndio de energia. Um metabolizando bastante energia durante esse processo e o outro aumentando a sua massa muscular e fazendo um dispêndio de energia também. Então, na verdade, as pessoas têm que saber que isso interfere. E o que elas têm que dar prioridade, né? Aquilo que, na verdade, o que elas mais querem. Se é aumento de massa muscular, voltado a ela. Mas não esquecer que o condicionamento aeróbico também é um ponto importante para a saúde. Na verdade, os dois são importantes, mas quando as pessoas querem treinar fortemente ou aumento de volume muscular ou a resistência aeróbica, a capacidade cardiovascular, os dois treinos ao mesmo tempo, um concorre com o outro, são concorrentes, um atrapalha o outro. Então, o ideal é que a pessoa priorize um e trabalhe o outro numa forma de saúde, não priorizando uma performance maior, porque eles são concorrentes e difícil de se trabalhar. Exatamente. Então, acredito que nós temos esclarecido para o pessoal de casa e vamos dar continuidade às dúvidas também que são encaminhadas para a gente nos próximos programas, né, João? Exato. Então, hoje não foi um mito, na verdade, foi uma verdade, verdade, né, que paira aí nas academias de ginástica. Grande abraço. Até o próximo.